Hora de vintage, e o vintage tá a mil já com o lançamento, né, Alex? Já. E o Alex separou umas roupinhas pra nós usarmos agora, sim, nessa transição. Exatamente, são vestidos leves. Tá quente, tá frio, né? Seda ou viscose, né? O que você separasse pra nós? Ó, esse é um vestido todo em seda com renda, que é uma coisa tá também uma graça. Muito forte, essa transparência, né? Que temos mais. Esse é Simone Franco também. Ai, que lindo! É um 44, Carmão, tamanho, né? Tá maravilhoso. Grande. Ele também é todo um crepe de seda com renda. Esse é seda da Mônica Negreiros. Ai, que lindo! Mas como é que ele não me mostrou essas coisas antes? Também é um tamanho grande, 42, 44. Tá ótimo. Esse é um Dudalina em viscose com etiqueta, uma peça ai, nova amor. Também. Ó. Meia manga também. Tá. Esse da Lança Perfume, tá, tem toda essa estampa com corujas e... Ele não me mostrou essas coisas, gente. Vocês acreditam? Esse aqui é um chica bolacha. Ele tem uma... já vem com a anágua embaixo, ó. E a anágua tem esse detalhe em cor aqui, ai, que ó. Amor. Ele é todo um tule, né? Bem colorido, bem... Agora eu vou esquiar antes dele mostrar. Ó, esse também é em viscose. Ai, que lindo! E parece uma estampa em cobre. E aqui você pode ajustar na cintura ou usar ele soltinho, né? Tá lindo. Manga comprida. Te ajudando aqui. Ah, esse pretinho aqui é aquele pretinho que a gente pega e guarda. É, eu acho que todo mundo tem que ter, né, no guarda-roupa. Esse é um tufido Eck, né? Veste muito bem. Que lindo esse aqui. Esse é da cor da jaqueta que eu tô usando. Da cor da jaqueta. Esse é um Anny Fernandes, também tem esse babadinho aqui embaixo. E atrás ele tem todo um... É uma graça, olha esse aqui. Esse é um alforria em seda. Ele tem essa manga com detalhe aqui com uma mais bufante, ó. Ai, que lindo esse aqui, Alex. Esse é um lilis todo em seda. Que bonito, que tamanho que ele é. Esse também é um tamanho médio, um 42 também. A gente já pergunta com segundas intenções. É lindo, fica uma bota, fica lindo. E vem a cor do inverno, né? Bem minha cara. Esse é um Ralph Lauren, que é um chemisezinho, né, com cintinho. E daí as capinhas, né? As capinhas, Carmen, que é coisa que a gente já tem na loja, tem várias cores, ai, vários modelos. Ai, que lindas que estão essas aí. Elas são todas com pele sintética. Você pode tirar a pele daqui, ó, e ela fica só a manta em lã. Tá. Né? Esse é um tom uva com preto, né? Tá. E o rosê. E o rosê. Adorei. É. Tudo lindo, né, gente? Tem então, bastante cor. Então, o que vocês estão esperando pra vir aqui no Vintage? O Vintage fica aqui na 24 de outubro, em frente à Luciana de Abreu. Queremos todo mundo aqui, com né, com certeza. E entra na nossa página também, que tem muita coisa.